Exato, Lúcio. Está começando uma competição hoje lá no município de Jardim Alegre. Jardim Alegre e Lidianópolis estão sediando juntos ali uma competição esportiva que é da agenda de esporte do governo do estado do Paraná. Está na linha com a gente aqui o Luiz Carlos, o conhecido Chocolate, ele que é o chefe do departamento de esporte de Jardim Alegre, traz para a gente aqui as informações. Chocolate, se estiver me ouvindo bem aí, primeiramente, bom dia. Bom dia, meu irmão. Bom dia a todos os ouvintes aí da Nova Era. Estamos à disposição. Chocolate, o que está ocorrendo a partir de hoje? O que, que começou a partir de hoje aí em Jardim Alegre, nessa parceria com o município de Lidianópolis? Irmão, aqui em Jardim Alegre nós estamos sediando, né, mais uns Jogos Oficiais do Estado, já é o terceiro esse ano, além do Javes, né, que vai começar também aí no próximo mês. Então nós estamos aí hoje sediando esses jogos escolares, o início, né, dos jogos escolares no futebol, que é chamado de Piá Bom de Bola. Então é um jogos do governo do estado, onde reúne aí todos os atletas das 14 cidades aí que compõem o Núcleo Regional de Educação de Vaiporã. Então, já nessas duas gestões aí do prefeito José Alberto Furlan, nós já sediamos esses jogos pela terceira vez. Então, estamos aí muito felizes, muito contentes pelo empenho que está tendo de toda a equipe e de todas as equipes aí do futebol, né? O empenho das escolas de toda a região do núcleo, né, de regional de Vaiporã, onde tem aí todos os atletas de categoria A e categoria B da nossa região. Então, muito feliz aí de receber pouco mais de 500 atletas aí que compõem todos esses jogos. Então temos jogos aqui na cidade de Jardim Alegre, temos jogos na cidade de Lidianópolis, até porque são necessários dois campos, né, de futebol para poder sediar esses jogos. Então nós pedimos aí para que o prefeito Adalto pudesse nos dar uma força aí na estrutura dos jogos, e prontamente foi atendido, e ele está lá também com jogos, né, desde as 8 horas da manhã. Teremos aí 8 jogos no estádio municipal Alzimiro Rec de Jardim Alegre e 8 jogos também na cidade de Lidianópolis também, desde as 8 horas da manhã. Temos uma estrutura muito boa, o refeitório é aqui em Jardim Alegre, no Garden Eventos, onde tem um espaço amplo para poder atender todos os atletas. Enfim, uma estrutura muito boa para sediar esses jogos. Esses jogos não é só Jardim Alegre que está sediando, né? Estão sediando hoje 16 locais no Paraná todo. Jardim Alegre é um deles. Cada núcleo regional de educação está aí sendo sede, né, de alguns jogos aí em algum lugar no Paraná. Então, vários municípios hoje do Paraná inicia o Piá Bom de Bola, que atende as categorias A e B, que é o B, né, a categoria B tem a idade até 14 anos, e a categoria A vai até 17 anos. Então, enfim, essa molecada aí está, depois de um tempo de pandemia, né, sem poder ter os jogos, estão aí desfrutando aí de uma semana esportiva muito produtiva, e isso é muito bom. A gente fica muito feliz de ver essa garotada aí praticando futebol, e realmente traz muita emoção para nós aqui de Jardim Alegre. E o Piá Bom de Bola é apenas a categoria futebol, né, o Chocolate? Sim, é só a modalidade de futebol nas categorias A e na categoria B. Então, cada município, né, é representado pelas escolas. Então, a categoria B de Jardim Alegre, o Jardim Alegre está sendo representado pelo Colégio Cristóvão Colombo, e a categoria A pelo colégio lá do assentamento, o Colégio José Marti. Então, né, em todos os municípios existe uma fase municipal para saber quem são as equipes, né, quem são as escolas que vão representar o município nos jogos. Então, em Jardim Alegre tem a categoria B com o Cristóvão Colombo e a categoria A com o José Marti lá do assentamento. Duas equipes muito boas que estão aí representando o município nesses jogos aqui na cidade de Jardim Alegre. Só mais um detalhe aqui, Chocolate, a gente sabe da agenda esportiva, até sempre no começo da semana, Chocolate divulga a agenda de esporte do município de Jardim Alegre, e é sempre muito intensa, com muitas atividades, priorizando aí as mais diversas categorias. Isso sempre é importante, porque como a gente sempre diz, esporte é vida, né? Ah, sim, o esporte traz muitos benefícios para a saúde, né? Não só o esporte, como a prática intensa ou regular, né, de atividade física. Então nós temos aqui no município hoje um calendário, e a toda semana a gente faz um informativo do município, onde a gente traz tudo aquilo que aconteceu durante a semana
e aquilo que vai acontecer durante aquela semana de trabalho. Então, a gente passa esse informativo para a Câmara Municipal, a gente passa para o prefeito, a gente passa aí para os órgãos de imprensa, para poder divulgar aquilo que está acontecendo em Jardim Alegre. Isso é muito bom porque a gente pega e leva, né, o conhecimento de toda a população de Jardim Alegre, tudo aquilo que acontece durante a semana. Tivemos muitos destaques aí durante esse mês, né, durante o mês aí de setembro nos jogos, e um dos destaques, né, além do nosso jogo que estamos sediando aí, tivemos na cidade de Araçatuba, no esporte equestre, né, a nossa Bruna, né, Dias, que participou do campeonato da BQM lá em cidade de Araçatuba e foi campeã, né, trazendo aí um orgulho muito grande para Jardim Alegre nesse esporte equestre que começou nessa gestão. E vou dizer para você, temos três atletas fantásticos, três atletas de ponta a nível de campeonato nacional, né? Inclusive essa, Bruna, ela é campeã brasileira, então ela é uma pessoa aí que representa muito bem Jardim Alegre, leva as cores do município de Jardim Alegre a todo o Brasil, nos fazendo aí que é muito orgulhoso, né? Também no Sport Equest tivemos aí o Marcelo Pedro, né? Daqui de Jardim Alegre, que foi quarto lugar lá na cidade de Barretos, no rodeio, né? No Cutiano, que é a categoria dele, no cavalo. E a gente pensar, né, que Barretão é o centro do mundo no rodeio, e Jardim Alegre estava lá representado por Marcelo Pedro da Silva e ficou em quarto lugar. Essa semana também ele esteve na cidade de Pedras, em Mato Grosso, inclusive acabou, né, sofrendo lá uma queda e acabou se machucando, mas ele ainda está classificado ainda pro brasileiro ainda aí nos rodeios, né, a pontuação no rodeio dele, e dentro do Paraná ele é o primeiro, né, o primeiro colocado no estado do Paraná, trazendo aí as nossas alegria para o município de Jardim Alegre. O nosso handball foi ouro ali na macro-regional em Jandaia do Sul, disputado em Jandaia, já está classificado para a final também, né, para a fase final dos jogos. O ciclismo nosso está participando aí em todos os campeonatos, e vou te falar, Jardim Alegre não para, Jardim Alegre segue em frente no esporte, tentando fazer o melhor todos os dias, levar para a população aí todos os esportes possíveis e todas as condições possíveis de poder fazer a atividade física e ter aí os momentos esportivos aí, tá? Então, nós tivemos aí, agora, né, está chegando de viagem também um atleta nosso nos Jogos Escolares do Brasileiro, a aluna, né, do Cristóvão Colombo ali, no atletismo, do Cristóvão Colombo, viajou com a professora Sara Jane, está chegando agora, foi ouro e prata no atletismo lá em São Paulo, na disputa do Campo do Brasileiro. Então, assim, se a gente analisar que o município de Jardim Alegre tem 14 mil habitantes e tem muitos municípios muito maior do que nós estamos fazendo o caminho certo, estamos fazendo o nosso melhor para atingir a excelência do esporte, Birimbau. Exato, Chocolate. Parabéns aí, parabéns pelo trabalho realizado no esporte, pela dedicação aí de vocês, do departamento, o prefeito que tem dado essa atenção especial. Estamos aqui sempre à disposição, qualquer notícia, você tem linha aberta aqui com a gente, tá bom? Obrigado, Birimbau, agradeço pelo espaço, mas aí o agradecimento fica para a administração, né, porque eu não trabalho sozinho, a gente tem uma equipe muito grande por trás, e nós temos aí o prefeito, né, que nunca falou não para o esporte. Eu nunca, nessas duas gestões que eu estou à frente do esporte, eu nunca recebi uma palavra não do prefeito. Então isso mostra o empenho, a dedicação, mostra a vontade de poder vencer e a vontade de poder levar para a população o melhor possível. Por isso que nós levantamos de manhã e fazemos o melhor de nós, damos o melhor de nós todos os dias para poder dar um resultado positivo para a população de Jardim Alegre. Obrigado e parabéns a todos aí, tá bom? Abraço, fique com Deus.